Quando a gente é criança, tudo é lindo e colorido de ver. As lembranças da infância, do primeiro beijo ao primeiro amor. E por falar em amor, dói no peito perceber que a ferida que mais dói vem de quem a gente ama. É preciso compreender que pra tudo há uma razão. Sei que cicatrizes são provas do meu crescimento. Minha vida eu sei, daria um livro bom. É que o autor que escreveu a minha história sabe bem o que é melhor pra mim e me amou tanto que me fez saber tudo é parte do seu plano pra me ver sorrir. Quando a gente é criança, a ferida mal se abriu, já sarou. Visitar o jardim de infância é manter a alma aberta pro amor. Mas a gente quer crescer, ser adulto tudo bem, e se esquece que no céu só entra quem for criança. Não se vence um dragão com espada de papel. Tem que amadurecer sem perder ternura. E a vida eu sei, daria um livro bom. É que o autor que escreveu a minha história sabe bem o que é melhor pra mim e me amou tanto que me fez saber tudo é parte do seu plano pra me ver sorrir. É que o autor escreveu a minha história, sabe bem o que é melhor pra mim e me amou tanto que me fez saber tudo é parte do seu plano pra me ver sorrir. Ser criança. É. Obrigado, Marcos Almeida. Que maravilha ter você aqui, cara. Obrigado. Obrigado. Deus abençoe o preto no branco. Valeu, gente. Coisa linda.